Quem também está surpreso com a movimentação na Expo Inter e com os números de vendas é o presidente do Sindicato das Indústrias de Máquinas Agrícolas do Rio Grande do Sul, Cláudio Bier, que também é presidente da Federação das Indústrias do Estado. Acompanhe. Presidente, o setor de máquinas é o que gera mais expectativa aqui nessa edição da Expo Inter. Não estão sendo divulgados números, mas os expositores dizem que o movimento está bom. Olha, nós viemos na Expo Inter para ajudar. Quando Elizabeth Cirilo Lima nos ligou, pediu que a gente viesse aqui, ainda tinha água aqui em diversos pontos da Expo Inter, e a Elizabeth disse, precisamos fazer a feira. Eu imediatamente telefonei para os meus parceiros industriais para que a gente viesse para a feira trazer as nossas máquinas, mesmo que não se vendesse, que não tivesse venda, ajudar o nosso estado, ajudar o Rio Grande para melhorar o nosso astral. Para surpresa nossa, as vendas estão acontecendo e serão muito boas.